Você chegou. Sua irmã conseguiu chegar sã e salva? Ela tá com a guarda do almirante agora, ajudando a tirar o resto das pessoas do lado do parque. Pelo menos ela se concentra em algo em vez de lamentar sobre o que houve. Espero que ajude. O que me diz de acabarmos com tudo isso? É, tá na hora. Vamos andando. Ok, o Londra deve estar no abrigo dele, certo? Teremos que voltar até lá. Então, o Londra não deve estar no abrigo. Lá no parque, ele disse que ia nos esmagar como insetos. Tenho certeza que ele vai usar aquilo. Mas ele não tem um sinal para reiniciar o sistema. Ele precisa de uma conexão direta. Acha que ele tá dentro daquela coisa? É a única opção dele. E a gente precisa impedir que isso seja ligado. Ali. Ele conectou uma espécie de sistema de refrigeração. Podemos tentar cortá-lo para fazer o Oro superaquecer. Isso não vai ser fácil. Mais máquinas trazidas de volta à vida? Acho que não. Londra deve ter usado Horus para fazê-las. Vamos depressa. Vamos lá. Hora de cortar o resfriamento. Pode. Dá para descer por aqui. Tá bem no caminho. A gente precisa batê-lo. Pronto. Dá pra subir por ali. O resfriamento. Você não vai fugir. As ruínas vão esconder a gente. Fica perto. Acho que ele não vai nos ver escondidas. Espero que tenha razão. Acordar aquela máquina toda. O Horus não consegue atacar com precisão. Temos alguma chance.
Aqui em cima. Pra onde você se arrastou, hein? Lá vamos nós de novo! Corruptores adiante. Cadê você? Achei você! De novo, não! Vambora, hora de correr. Só nos resta subir. Se mais partes dessa coisa acordarem, estamos encrencados. Então vamos em frente. Vai ser difícil ficar escondida aqui. Uma distração ajudaria. Ou atacamos primeiro. Vamos ter que nos agarrar ao penhasco. Peça o resfriamento. Seika, quer fazer as ondas? Lá vamos nós. Eu pego a outra pra você. Uma onda eu te acho. Funcionando! Dissipadores de calor ativados. Oh, oh. Thank you.
depois acertar o radiador dele. Calma. Melhor que ser a isca.
Ainda não percebeu? Eu nunca perco! Continua assim! Passe lá! Nenhum foguete nos alcança! Você vai acabar caindo daí! Pronto! O radiador está exposto! Hora de aquecer! Posso focar nos radiadores do Horus. Não consegue me tirar do céu! Hora de te derrubar! Não posso desistir. Preciso atirar no radiador. Preciso atirar no radiador. Vamos tentar essa manobra! Não consigo desistir. Preciso atirar no radiador. Meus compatriotas não tinham visão. Eu tenho de sobra. Não posso desistir. Preciso atirar no radiador. Não vai me pegar! Vou mandar você pra ruivo em pedaços! Esse é seu grande plano? É patético! Cuidado! Tá chovendo fogo! Droga! Onde sentiu essa? Oh, tá preparando um ataque de novo, Eloy! Se afasta! Nada? Como sua sorte vai acabar? O grandão tá se movendo! Parece que o Londra tá levando ele pra água! Ele deve estar morrendo de calor. Não sei se vou conseguir manter ele distraído. Faz o que você puder. O que ele tá fazendo? Acabamos com ele? Acho que ele foi se refrescar. Pode ser a nossa chance. Fica no ar por enquanto, eu vou lá ver. Come on!
Explodir aquele último dissipador de calor pode ter rompido o casco. Preciso entrar e encontrar o Long. Ele vai parar! Dá pra alcançar! Tá cedendo. Ótimo. É melhor continuar antes que o Londra faça reparos. Uma luz. Pode estar vindo de dentro. Ali. Um buraco. Posso entrar por ali. O Londra deve estar conectado para controlar essa coisa. Isso o torna vulnerável. Ele deve estar perto do orbe de processamento na frente. Me pega se for capaz! Calma. É só calcular o salto. Quase lá. E você? Londra tentou me acertar, mas eu voei pra longe. Aguenta só mais um pouco. Os dutos não ficam abertos. Que seja! Cheguei. Conectado ao orbe de processamento. Se eu destruir o orbe, o Horus já era. Preciso chegar lá. Atenção no setor 5A. Energia.
Você sempre estraga tudo, não é mesmo? Sei, catou dentro da cabeça dele. Vou precisar sair rápido. A caminho! Droga! O pessoal lá no assentamento pensa sobre o que acabou de acontecer. Ver um diabo metálico voltar à vida. Você vai ter que falar com o almirante pra saber.
Vai lá, tudo bem. Eu vou depois. Não me deixa esperando demais. Silence? Acabou. Londra morreu. Excelente. Imagino que não sem resistir. É, com certeza. Usou um Horus contra mim. É mesmo? Não deve ter sido fácil de derrotar, mesmo para você. Eu tive ajuda de uma Queen. Eu tô enviando para você dados do implante do Londra. Vê aí o que tem de útil. Os registros pessoais do Londra devem ser fascinantes. Vou mantê-la a par do meu progresso. Com Londra fora da jogada, eu posso explorar o litoral ardente. Ou eu posso ir até a ruína da frota e voltar com a Seika. Não quero chegar voando. Melhor descer. Quando vimos o Diabo Metálico erguer-se dos montes, foi como se a Época das Cinzas tivesse voltado. Só de pensar que vocês duas o derrotaram sozinhas, desafia a minha imaginação. E essa nem foi a maior de suas façanhas, na minha opinião. Obrigado por trazer de volta nossos irmãos e irmãs. Não sei o que dizer, além de que... ficamos lhe devendo. Só peço que dê à minha amiga o crédito que ela merece pelos riscos que correu. Não poderia ser diferente. Ele vai querer tomar seu foco? Era nisso que eu estava pensando. Espero que não. Vai precisar dele. Vou mostrar por quê. Seika, essa é Alva. Vocês duas vão precisar se organizar para reunir a expedição. Beta já me informou. Eu tô tão feliz em ver vocês. Você devia ter ouvido a comemoração quando eu contei aos outros aqui em Terra Firme que a sua metade da frota sobreviveu. Vidente Alva, é uma honra. Igualmente. Bem, podemos falar dos detalhes mais tarde. Por ora, vocês não deviam estar comemorando o fato de terem eliminado um Zinit e um Horus? Vão... podem ir lá. É, pra ser sincera, eu sou péssima em celebrações. Eu nem sei por onde começar. Bom, eu sou marinheira, então geralmente começa com álcool. Acho que temos flama digestiva. Sabe, bebida destilada que não tem estragado no estoque do navio. Oh, parece muito convidativo. É, iniciantes não costumam tomar, então você tá livre dessa okay. vez. Mas eu gostaria de conversar sobre uma coisa com você. Me encontra onde nos conhecemos quando der, tá bom? Ok. Te encontro lá. Então, a Seika quer conversar? Que bom. Eu sei que preciso seguir em frente, mas... eu não tô pronta pra dar adeus a ela ainda. Antes disso, talvez eu devesse procurar a irmã dela no povoado pra saber como ela tá.
amiga da... Arriscado. Oi, Kina. Sou Eloy. A gente ainda não tinha se apresentado. É claro. A Seika me contou tudo o que você fez pra me trazer de volta. Deve achar que eu sou uma idiota. Não. Eu fico me lembrando de tudo o que aconteceu e ainda não entendo como posso ter me enganado tanto. Quando o Walter apareceu pra nós, ele parecia mesmo... divino. É, ele passou muito tempo manipulando pessoas. Séculos, na real. Ele prometeu um novo mundo. Comigo ao lado dele. Mas foi tudo mentira. E eu acreditei. Olha, você passou por muita coisa. Acho que vai levar um tempo pra você abstrair. Mas... tenta se lembrar que a Seika também sofreu muito, tá? Ela arriscou ser exilada. E podia ter morrido. E eu a abandonei. Não sei se um dia ela vai me perdoar. Vai sim. Talvez você precise se esforçar um pouco. Farei o possível. Boa sorte, Kina. Seika ficou de me esperar onde nos conhecemos. Não há razão pra ficar nervosa, né? É. Claro que não. Olha. Você deve estar bem feliz. Encontrou a sua irmã, seu povo. Qual o próximo passo da nossa heroína? Foi você que destruiu um diabo metálico de dentro pra fora. Acho que também merece um pouco de crédito. Só um pouco. Quanto ao próximo passo, o almirante vai precisar da minha ajuda pra reunir nossa metade da expedição com a Alva no norte. E depois disso, eu não sei. Acho que as coisas nunca mais serão as mesmas com a minha irmã. Ou meu povo. Não vai querer voltar com eles? Eu quero ver o meu lar de novo. Um dia. Mas as coisas mudaram. Os Quen não sabem mais o que fazer comigo e... eu não sei onde me encaixo. Imagino que saiba como é isso. Por muito tempo odiei a ideia de lar. Pra mim era o lugar onde eu cresci. Onde eu não era bem-vinda. Mas na verdade, nos últimos meses, eu percebi que... um lar não é simplesmente um lugar. Acho que... é a companhia que quero comigo. Eu gosto disso. E, bem... cada vez mais eu tenho pensado... que eu quero ficar com você. E eu espero que sinta a mesma coisa.
tudo o que a gente enfrentou. Aquelas máquinas, a luta contra o Horus, o Londra. É o que a minha vida tem sido há 2 anos. Tem sido um inimigo após o outro. O maior deles ainda está por vir. Tem tanta coisa em jogo. Tento não pensar nisso, mas quando penso, às vezes mal consigo respirar. É que a minha vida é isso. E ela não tem espaço para mais nada. É claro, não deve ser fácil para você. Sei que não é fácil para você. Lidar com sua irmã, com sua tribo e seu futuro com eles. Mas sei que você vai saber lidar. Porque você é forte e dedicada. É um exemplo para todos nós. Pelo menos para mim. Vou sentir sua falta, Eloy. Obrigada por tudo, de verdade. Se cuida por aí. Eloy, com a ajuda de Gaia, decodifiquei uma parte dos dados que você enviou. Só posso dizer que temos muito a discutir. Me encontrar na base, então. Meu quarto. Muito bem. O Silence está esperando na base. A Beth e a Gaia também. Quanto aos outros, é melhor eu ajudar como puder. Informou ele sobre o litoral ardente outra hora.
Você voltou. E depois de estar com os Quen? Imagino que você esteja ansiosa por uma conversa inteligente. Tem algumas pessoas muito especiais entre os Quen. Se você vivesse no mundo real de vez em quando e interagisse com outros seres humanos, saberia disso. Tenho assuntos mais importantes a tratar. Como os dados que você recuperou do Londra. Achou uma pista? Sim, achei. Um registro que ele escreveu logo depois que os Zinites escaparam da destruição da colônia. Vou enviá-lo para você. O conteúdo é denso, mas o mais importante... O Londra teorizava sobre como o Nemesis pode ser combatido. Suas reflexões incluem uma lista de corporações do século XXI que fabricavam sistemas de armas avançados. É possível que uma dessas armas seja empregada contra o inimigo. Eu vou ter que investigar cada empresa, é claro. Localize as instalações, encontre suas tecnologias, determine a eficácia e se podem se tornar operacionais. Apenas você, né? Bem... Não me leve a mal, esse achado vai nos ajudar bastante. Mas por que você decidiu ficar aqui com a gente? É o desafio, não é? A chance de provar que é o mais inteligente de todos. Meus motivos são particulares. E por isso sempre ficará sozinho. Eloy. Nemesis não é uma ameaça que pode ser derrotada sem ajuda. Eu sou grato por suas contribuições extraordinárias. Um dia ainda vamos derreter esse seu coração gelado. Vou ver o que o Silence descobriu. O Silence tem razão. As ideias do Londra podem ajudar a gente na luta contra o Nemesis. Conseguiu? Derrotou um Horus reativado. Ah, tá ferida? Não quebrou nada? Eu tô bem, Beth. Espero que nunca tenha que encarar outro.